Isso aqui se pode melhorar, tá, né? Não só o resultado, como... É carnaval, liberou geral! Putaria! É nóis! Não, você não. Você é casado. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.